O Egito é um país de um único rio. O Nilo o percorre serenamente, gerando margens verdes cercadas por enormes desertos. É o maior oásis no maior deserto do mundo. É uma terra simples, fácil de entender, com grandes paisagens que incitam à contemplação. Qualquer ponto do horizonte faz pensar na imensidão. O Egito é um país de um Deus único. Ali, durante milhares de anos, desenvolveu-se uma civilização que viveu em paz e harmonia, sem sair de seus limites naturais para impor-se a outros povos, dedicada apenas ao aperfeiçoamento espiritual. A imagem que se tem dessa civilização mostra apenas a luz de seus sucessos. A sua linguagem escrita permaneceu incompreendida durante milênios. Decodificou-se apenas seu nível mais básico, o dos símbolos que representam os sons da linguagem. Há níveis superiores com símbolos que transmitem conceitos e não sons. Estes ainda não foram decifrados. As traduções se baseiam apenas na parte fonética, ou, na melhor das hipóteses, são interpretadas segundo as crenças dos tradutores. Os que creem que eles eram bárbaros primitivos chegam a um tipo de interpretação, e os que acreditam que eram uma civilização avançada baseada no espiritual, possuidora de tecnologias incompreendidas, chegam a resultados totalmente diferentes. Os acadêmicos religiosos cresceram influenciados pela imagem que o Alcorão e a Bíblia projetam dos egípcios, como um povo déspota, adorador de muitos deuses. Por esta razão, cristãos, judeus e muçulmanos não puderam reconhecer que o Egito foi uma das fontes que alimentou as raízes de seus próprios credos. Esta imagem ficou reforçada pela incorreta tradução da palavra Néter, como Deus ou Deusa, quando na realidade significa força ou causa fundamental, princípio divino, função que ordena o universo. Os Néters personificam atributos de Deus. Foram uma maneira simples de explicar ao povo que o único Deus responsável pela criação tem diferentes características. Não quer dizer que sejam múltiplos deuses. Um único homem pode ser um mestre, um pai e, ao mesmo tempo, um marido, sem ter que ser várias pessoas. São características diferentes de um único ser. Para muitos historiadores, a civilização atual representa o auge do progresso do homem na Terra. Essa crença também contribui para projetar uma falsa imagem do Egito, pois não aceitam nada que possa colocar isso em dúvida. Aceitam apenas parcialmente os documentos cronológicos de governantes egípcios que chegaram a nossos dias, invalidando os registros anteriores ao rei Menes, alegando que apenas essa parte é um mito. Os acadêmicos racionalistas contribuíram também para falsear a história egípcia, ao não aceitar a existência da ciência e filosofia antes da civilização grega, apesar dos grandes pensadores e matemáticos gregos terem encontrado respostas no Egito. Tudo isso projetou uma imagem enganosa da cultura egípcia. São vistos com preconceito, como um povo primitivo e inferior ao mundo moderno civilizado, cuja única qualidade foi construir alguns templos e túmulos para seus faraós, muito grandes e resistentes à passagem do tempo. Estes programas procuram reexaminar a sua cultura,
redescobrir seus templos para conhecer as verdades entalhadas em seus muros, abrir uma porta sobre seu conceito de realidade com a mente livre que permita ver além dos mitos em que os sepultamos. Os antigos egípcios entenderam o universo, suas leis, processos e propósito de um modo coerente, lógico, analítico e racional, que é uma herança importantíssima para o homem no início deste novo milênio. Novas informações começam a surgir. Estudiosos, cientistas e técnicos estão encontrando provas dos incríveis avanços tecnológicos, da precisão absoluta de suas construções, da escala de seus projetos. Seus feitos foram subestimados. O fato de nem sequer imaginar a sua tecnologia não quer dizer que não tenham movido, de maneira inexplicável, enormes pesos através de grandes distâncias, que tenham cortado, entalhado e acoplado duríssimas lajes de granito e diorita com precisão atômica, possível somente com tornos e serras ultrassônicas. A precisão matemática de suas construções é tal que nos 5 hectares da base da Grande Pirâmide há um desnível de apenas 8 milímetros. A tecnologia atual teria conseguido apenas um desnível de 40 centímetros. Seu sistema de medida, baseado no homem, deixou a constância exata das medidas do planeta e dos movimentos do sistema solar na galáxia. Informações importantíssimas a respeito dos ciclos cósmicos que determinam cataclismos periódicos não podem ficar relegadas ao mito. Esta herança faz parte de nosso antigo futuro. O que foi encontrado até agora mostra de maneira evidente que manipularam conhecimentos avançadíssimos em todos os campos das ciências, arte, filosofia e religião. Conhecimentos que fazem parte de uma herança ainda mais antiga, de um período desaparecido da humanidade, chamado Atlante, anterior ao dilúvio, ao que sobreviveram alguns sacerdotes que construíram as bases deste ciclo em que vivemos. A humanidade teve grande desenvolvimento na Terra. Alguns sacerdotes cientistas, prevendo a catástrofe, prepararam-se para sobreviver a ela. A eles se deve a aparição súbita, sem nenhum período de evolução, de todos os conhecimentos egípcios. Esses sábios estruturaram uma fechada casta sacerdotal. Se organizaram em templos para que os seus sucessores guiassem o povo num processo de aperfeiçoamento espiritual que perduraria milhares de anos. Chamaram-se sacerdotes da Escola de Mistérios do Olho de Horus, depositários do conhecimento. A sua visão da vida na Terra como um processo de aperfeiçoamento espiritual, transformando um homem quase animal em super-homem, determinou o caminho dos egípcios. Sua maneira de entender o progresso como uma evolução dos conhecimentos sobre o universo não tem parâmetro para o homem ocidental, que vê o progresso como aquisição de confortos materiais. A Escola de Mistérios acelerou o processo evolutivo de uma série de iniciados que receberam dados para entender o mundo dual em que vivemos, de contrastes extremos, de luz e escuridão, de medo e amor. Dessa maneira, entenderam que nas diversas vidas experimenta-se na própria pele esses extremos, como resultado das decisões tomadas livremente, o que permite comparar e encontrar a verdade. Cada vida é um passo necessário que acrescenta conhecimento. Os egípcios viram no homem um modelo na escala do universo, que ao entender-se a si mesmo, pode encontrar verdades superiores, deduzir aspectos da realidade. O que vale para o universo, vale para o homem.
Os sábios sacerdotes ensinaram que tudo existe numa grande mente. Somos pensamentos de Deus, com capacidade para criar em nosso próprio pensamento. Somos aspectos de uma só realidade. Tudo é único, um é tudo. Por isso desenvolveram simultaneamente a ciência, a arte, a religião, a filosofia, de um modo multidisciplinar, conjunto, sem especializações que cegam. Viram a criação como o ato consciente de um único Deus. Estudaram a si mesmos à procura dele, descobrindo que tem muitas características, as que deram nome e símbolo, para poder comunicar-se com clareza. Deram o nome de Atum à característica de Deus não manifesto, quando ainda não criou o universo, que existe apenas potencialmente dentro dele. Deram o nome de Ptah à característica criadora de Deus, que ao manifestar a sua vontade, dá lugar ao universo. E chamaram Amon à característica de Deus que torna o homem livre de criar na sua própria mente a sua imagem e semelhança. Com esse conceito, deram lugar à flor da vida, os movimentos sagrados de Deus que veremos neste programa ao visitar o templo de Osirion em Abidos. Os templos foram instrumentos científicos de alta precisão para medir e registrar os movimentos dos astros. Sua herança nos diz que os astros determinam os ciclos do universo e os processos por que passa o homem, a humanidade. Nos templos concentraram os conhecimentos que encontraram enquanto se estudavam a si mesmos, num processo dirigido de aperfeiçoamento espiritual. Ali desenvolveram simultaneamente as ciências, a arte, a religião e a filosofia, num único bloco dinâmico, pois acreditavam que nenhum aspecto da realidade estava separado de outro. Ao redor dos templos, dirigida por seres muito evoluídos espiritualmente, cresceu uma das civilizações mais incompreendidas e mais avançadas da Terra. Está na hora de recuperar a nossa herança. A herança de sua civilização, sua visão do universo, está resumida em uns poucos símbolos, sabiamente escolhidos entre os elementos da sua realidade. A utilização de uma imagem simbólica tem a vantagem de expressar um pensamento de uma maneira muito simples, além da linguagem, e seu significado poderá ser entendido milhares de anos depois de ter sido desenhado, pois a imagem de um falcão ou uma postura humana não mudam. Para os egípcios, o homem encarna na Terra para decidir como agir ante as circunstâncias experimentadas. Ao comparar os resultados de suas ações, aprende e se aperfeiçoa. Então, o mais importante é a ação, o verbo. A ação que produz resultados leva ao aperfeiçoamento. A linguagem existe para comunicar ações. Cada parte do todo atua, realiza uma ação vital que produz resultados. Cada parte tem a forma de que precisa para agir da maneira que lhe corresponde. Os egípcios expressaram suas ideias através de três tipos de símbolos ou escritas. São chamadas de escrita hieroglífica, hierática ou demótica. É
O primeiro tipo de escrita utiliza imagens muito simples, chamadas hieroglifos. Hieros significa sagrado e grifos significa imprimir. Assim chamaram os gregos escrita sagrada aos entalhes simbólicos egípcios. Os hieroglifos têm diferentes níveis simbólicos de comunicação. O mais simples e básico é o nível dos símbolos fonéticos. Utilizaram 24 símbolos gráficos associados a um som e não a uma ideia. Formam o alfabeto egípcio. Era a escrita que dava forma à linguagem do povo. São o primeiro alfabeto usado pelo homem, do qual se derivou o alfabeto fenício e, mais tarde, o alfabeto grego. Podiam escrever indiscriminadamente em colunas ou em linhas horizontais, podendo ser lidas em qualquer sentido. As cabeças das figuras simbólicas olhavam na direção em que se começava a frase, marcando assim a direção da leitura. Durante milênios permaneceu indecifrada, até que em 1799, os expedicionários franceses, vindos com Napoleão, encontraram em Rosetta, no Mediterrâneo, uma pedra de granito negro, escrita no final da civilização egípcia. Em péssimo estado, nenhuma das suas linhas estava completa. Conservava ainda 14 linhas escritas em hieroglifos, 32 linhas escritas em demótico e, o mais importante, 54 linhas em grego, uma escrita conhecida que indicava que esse texto traduzia as outras escritas. Um especialista em línguas, Jean-François Champollion, dedicou-se a estudar os textos da pedra. Descobriu que o egípcio antigo, assim como as escritas semíticas, usava apenas consoantes. As vogais eram acrescentadas na linguagem falada para dar uma forma gramatical. Em 1822, consegue resolver o mistério ao comparar os hieroglifos contidos em dois cartuchos do texto, um dos quais constava também em uma lápide circular na ilha de Philae, ao lado da segunda pilastra do templo de Ísis, que se sabia conter o nome do faraó Ptolomeu VI. Dois cartuchos de hieroglifos com os nomes dos dois últimos faraós egípcios, Ptolomeu e Cleópatra. Isso permitiu decodificar e identificar o alfabeto utilizado. O som que nesse momento produziam as palavras gregas em copto, uma linguagem usada por cristãos egípcios, serviu para aproximar-nos do som que se supõe tivesse a língua dos antigos egípcios. Assim se consegue decifrar o primeiro nível da linguagem com seus 24 símbolos entalhados há milhares de anos. A escrita que usava apenas símbolos fonéticos, não ideias. Mas existe um nível mais alto de comunicação nessa mesma escrita hieroglífica. Além de 700 símbolos, belíssimas formas gráficas que desenham a realidade e evocam na mente ações e conceitos. A palavra convertida em imagem. Símbolos que imitam as formas da natureza, escolhidos pela ação que evocam na mente. Um pássaro evoca o voo, a liberdade. Caso seja um falcão, acrescenta a essa imagem a agudeza da visão. A figura de um olho comunica a ação de ver. Cada símbolo é desenhado para reviver experiências que a sua forma produziu na vida. Usavam também partes facilmente reconhecíveis que fazem pensar em uma ação vital.
Dois braços elevados fazem pensar em orar. Duas pernas evocam a ação de andar. Um braço estendido, a ação de apontar. Duas mãos entrelaçadas, união. Uma mão que alimenta, outra que semeia, um jarro que entorna. Símbolos que retratam elementos fabricados pelo homem, que quando postos em ação, produzem um efeito. A ferramenta comunica o tipo de trabalho que se executa com ela. Um arado, um ancinho, uma rede. Além da escrita hieroglífica, existia outra forma de escrita, a hierática. Era utilizada apenas para comunicações oficiais e comerciais. A terceira forma de escrita existiu somente nos últimos anos da civilização, quando por volta do ano 700 a.C., os escribas que copiavam os textos antigos simplificaram ainda mais os símbolos do hierático, até torná-lo quase uma taquigrafia. Chama-se demótico. Novas interpretações estão surgindo, permitindo entender que os mitos e símbolos usados pelos egípcios são apenas uma forma fácil de comunicar conhecimentos e expressar conceitos sobre a realidade. Ao converter ideias em histórias, facilita-se a sua compreensão. Os sábios sabiam que dar informação sem a compreensão da mesma é um exercício inútil. Existem três templos muito antigos, do início da sua civilização, realizados com a mesma técnica de construção. Tem o mesmo estilo arquitetônico, maciço e pesado, embora simples, que não foi utilizado novamente em todo o Egito. Dois deles se encontram em Gizé, o Templo da Esfinge, construído exatamente em frente a ela, e o Templo do Vale, ao sul, nessa época, em frente ao Nilo. O terceiro é o maciço Osirion, construído em Abidos. Os dois templos de Gizé foram feitos com os imensos blocos que sobraram da construção da Esfinge. Somente esses dois templos em todo o Egito foram construídos com blocos tão grandes, numa forma tão maciça, fechada completamente ao mundo exterior por imensos muros de pedra, com apenas dois acessos frontais simétricos. O peso médio dos blocos utilizados na sua construção é de 50 toneladas. Deviam conhecer técnicas de construção que facilitassem a utilização dos blocos, imensos como casas. Não usaram blocos regulares. Eram todos diferentes, com seus lados cortados em diferentes ângulos, sobre os quais encaixavam, de maneira exata e milimétrica, os que colocavam por cima. Outra particularidade desses templos é que os blocos dos cantos estão cortados de modo especial. Cada um deles faz parte dos dois muros, a fim de que toda a estrutura do edifício não tenha interrupções. Isso obrigava a que cada um desses blocos tivesse que ser entalhado, em alguns casos mais de 30 centímetros, para formar o canto. Na natureza orgânica, não existem ângulos retos. Um canto é uma articulação que permite o fluxo das energias e o fluxo dos líquidos.
Estes templos tinham um salão central coberto com uma laje de pedra sustentada por gigantescas colunas simétricas, formando um grande terraço superior que dominava a planície. Seus muros e colunas não tinham nenhum tipo de ornamento ou hieroglifo, e os pisos são de alabastro. O salão era iluminado por claraboias no teto de pedra, que deixavam entrar um foco de luz diretamente sobre as estátuas dos Néters, similares a esta de Sekhmet no templo de Karnak. Estes templos foram utilizados desde o Zetep, o momento em que começou a nova era depois do dilúvio, em cerimônias iniciáticas dos sacerdotes da Escola de Mistérios do Olho de Horus. Nos dias de equinócio, sobre o terraço do templo, à altura do olhar da esfinge, colocavam a barca de ouro. O símbolo do processo evolutivo do homem em seu caminho de reencarnações na Terra e do percurso do Sol no céu. Ao seu redor eram realizadas cerimônias enquanto a esfinge contemplava o nascer do Sol no horizonte à sua frente e, durante as noites, as estrelas da constelação de Leão. Existem quatro razões para que se diga que a esfinge e esses templos foram construídos pelo faraó Kefren. A primeira é que no templo da esfinge foi encontrada enterrada de cabeça para baixo a famosa estátua de Diorita Negra de Kefren, com um falcão no ombro. A segunda é que afirmam que a cara desta estátua é igualzinha ao rosto da esfinge. Achamos as suas feições muito diferentes das de Kefren. A terceira é que entre os braços da esfinge encontrou-se uma lousa entalhada por Tutmosis IV, que numa de suas linhas tem a sílaba Kef, apesar de na mesma lousa estar escrito que a esfinge estava nesse local desde o início dos tempos, o Zetep. A quarta é que por isso se atribui também a Kefren a construção da pirâmide central de Gizé, que tinha encostado à sua fachada um templo unido por um caminho coberto de 500 metros ao denominado Templo do Vale. No entanto, a pedra dos muros destes templos é do mesmo tipo do bloco monolítico da esfinge, certamente feitos com o que sobrou do seu entalhe. Além do mais, tem os mesmos sintomas de erosão pela chuva que a esfinge, o que permitiu que especialistas geólogos determinassem que foi construída por volta do ano 9000 a.C. Certamente o faraó Kefren reformou o antigo templo, cobrindo pelos dois lados os muros já deteriorados pela erosão com lousas de granito. Os antigos dividiram a parte verde e habitável do Egito em duas grandes zonas com diferentes características definidas pela forma do próprio Nilo. O delta, quando o Nilo se abre para chegar ao Mediterrâneo, forma um vale fértil. É chamado de Baixo Egito. Seu símbolo hieroglífico é a abelha, e o faraó usa uma coroa vermelha para mostrar a sua autoridade nessa região. O longuíssimo e estreito corredor verde de ambos os lados do Nilo, em seu percurso desde a fronteira com a Núbia até o ponto onde começa o delta, é chamado de Alto Egito.
é simbolizado em sua escrita por um arbusto, e o faraó usa uma coroa branca para representar o seu poder nessa região. A história aceita do Egito começa com a unificação destas duas regiões sob uma só coroa branca e vermelha. Essa união foi conseguida pelo faraó Menes, fundador de Mênfis, localizada na confluência das duas regiões. Abidos está ao sul, no Alto Egito. Ali se encontram dois templos, um ao lado do outro. O dedicado por Sete I a Osíris, atrás do qual se encontra a escavação em que apareceu o segundo templo, o Osirion, que permanece parcialmente submerso. O nível freático impediu os trabalhos de restauração, pois a água fluía para dentro do templo mais rápido do que a capacidade das bombas para tirá-la. Estima-se que foi construído no alto de uma colina por volta do ano 9000 a.C., quando o nível freático e a superfície do Nilo estavam 10 metros abaixo. Foi o primeiro templo no Egito dedicado a explicar a vida como parte de um caminho de reencarnações sucessivas, permitindo adquirir dados sobre o universo, evoluindo da ignorância à sabedoria. Sua arquitetura maciça, sem nenhum tipo de hieróglifos, com lajes e pedras pesadíssimas e de corte imenso, é muito semelhante aos templos em frente à Esfinge. Enormes blocos irregulares, todos diferentes entre si, com cortes de assombrosa precisão, juntas de construção e exatidão de montagem. Nos cantos, os blocos seguem um muro lateral, devendo ter sido rebaixados para conseguir essa forma, o que aumenta consideravelmente o trabalho, pois são de duríssimo granito de Assuã. Tudo isso implica numa técnica de construção desaparecida, numa época em que supostamente não existiam ferramentas que produzissem cortes tão precisos, movessem blocos tão pesados ou juntá-los com tanta exatidão. Conhecimentos técnicos herdados dos sobreviventes ao dilúvio, que foram utilizados no estrito e fechado círculo de uma organização secreta de sacerdotes cientistas. As técnicas e ferramentas usadas nunca foram postas à disposição do povo em geral, certamente porque era muito perigoso entregá-las a mentes primitivas com emoções e paixões descontroladas. Ou então, porque a única maneira de usá-las era estando em perfeita harmonia com o universo, por sua característica sônica ou psíquica, e não mecânica, como as desenvolvidas pelo homem atual. O templo tem uma forma retangular com uma plataforma rodeada de água, elevada no centro, a que se chegava por escadarias dos dois lados, dificilmente visíveis atualmente por causa da água. Sua forma simboliza o montículo original que emergiu quando as águas baixaram depois do dilúvio, onde os sábios desembarcaram para começar a nova civilização do Egito. Este templo foi construído para comemorar o Zeptep, o tempo para dar início a uma nova civilização, dedicada ao aperfeiçoamento espiritual. 10 maciças colunas de pedra, cada uma feita num só bloco de granito vermelho, com um peso superior a 100 toneladas, sustentavam pesados pórticos, sobre os quais se apoiava um teto de pedra. Ao redor do canal, 16 santuários albergaram em seu tempo símbolos sagrados, hoje se encontram submersos em água estagnada.
No canto superior de um desses imensos pilares, encontram-se lado a lado dois estranhos círculos com figuras geométricas em seu interior, tocando-se nas beiradas. O granito parece queimado com finas linhas circulares. Trata-se da flor da vida, um símbolo de geometria sagrada egípcia que mostra os movimentos iniciais de Deus para criar o universo. A flor da vida é um símbolo esotérico egípcio que descreve a geometria sagrada que deu lugar ao universo e que determina os processos naturais, como a mitose ou o movimento dos sóis e dos planetas. Uma forma que conceitua a vida como um processo no tempo. A forma que contém os ritmos, as horas, os dias, os meses, os movimentos dos corpos celestes durante os quais a ideia toma forma, a semente germina. A flor da vida representa o momento em que Deus ativa a sua vontade, quando desperta a sua consciência para animar o universo, quando abandona o estado de repouso, de não ego, de não ser, de vazio e de escuridão. É o momento em que Atum Ra, o Deus não manifesto, se transforma em Ptah, o Deus criador do que existe. O Fiat Lux, o momento em que nasce a flor da vida e tudo inicia a sua primeira volta. Para os egípcios, os movimentos de Deus começam num ponto conceitual, o olho de Horus, de onde surge a flor da vida, cujo fruto é o universo, a criação. O ponto é referência para saber que existe um movimento. Nele começa a sua geometria sagrada. Dali, Deus cria o primeiro espaço virtual do universo. Faz isso projetando-se para fora, como um ponto que avança repetindo-se, formando uma linha reta, a forma masculina. É o Deus Pai que manifesta sua energia e sabedoria. Sua vontade ativa é transformada por Deus Mãe, a substância infinita, que gera em seu interior uma resposta, o Deus Filho, que regressa com a percepção de um plano virtual reconhecido. Assim os egípcios entendem a Trindade, como um processo simultâneo, equilátero, de dados enviados, recebidos e conscientizados. Por isso, o triângulo equilátero é a base do tetraedro, o primeiro sólido puro, forma primária, masculina de tudo que foi criado. O processo se multiplica no tempo e no espaço, para frente, para trás, para cima e para baixo, à direita e à esquerda. Assim Deus gera um espaço virtual autorreferente. Simultaneamente, ao girar esse volume percebido ao redor do ponto de partida, constrói-se o princípio feminino, a esfera. Um espaço passivo, sem tensões, com todos os seus pontos ligados ao centro, ao olho de Horus. A esfera é a placenta que contém tudo, a substância de todas as formas e volumes. É uma expressão de unidade, de totalidade e de integridade. Nenhum dos pontos da superfície é mais importante que o outro, e chega-se a todos da mesma forma, desde o seu centro de força e energia que os origina. Átomos, células, sementes, planetas e sóis, todos fazem eco a essa forma de unidade e potencialidade.
A primeira esfera virtual contém os 5 modelos de poliedros regulares, sólidos com todos os seus lados e ângulos iguais, chamados de sólidos platônicos, em homenagem a Platão, que aprendeu a flor da vida com mestres egípcios. São a base, os tijolos com os quais todo o universo foi construído. Simbolizavam os 5 elementos da natureza: o fogo, a terra, o ar, o espírito ou éter e a água. Assim Deus compreendeu, criou e percebeu, desde seu centro de força e energia, o primeiro espaço finito, que simboliza a Terra, dentro do espaço infinito, o céu. A Bíblia nos conta que no início Deus criou o céu e a Terra. A Terra era informe e vazia, as trevas cobriam a superfície do abismo, e o Espírito de Deus se movia entre as águas. Realiza então o seu primeiro movimento, deslocando-se desde o centro da primeira esfera conhecida até chegar à sua margem, a membrana ou perímetro do espaço. Desde esse novo ponto central, se repetem os movimentos que já conhecemos, gerando-se assim outra esfera. Na interseção das duas esferas iguais, gera-se a forma mais importante das já existentes. É a chamada Vesica Piscis e simboliza o verbo divino. Os egípcios acreditavam que de seu interior surgiram os números, os 7 sons fundamentais, as letras e toda a sabedoria da criação. Tem a mesma forma do olho e da boca humanos. Em seu interior, cabem exatamente 2 triângulos equiláteros, que ao estarem contidos num retângulo, são a base da proporção áurea, a divina proporção. Essa proporção foi utilizada em todos os seus templos, como no Osirion, para relacionar as 3 dimensões entre si e estas com a natureza. Daí derivam todas as relações matemáticas fundamentais e os números importantes como Φ e Π. Simboliza também a visão compartilhada, o entendimento mútuo entre indivíduos iguais, terra comum. O Vesica Piscis é o espaço compartilhado, a interseção entre a esfera inicial e a nova, gerada da sua borda. A partir dessa nova esfera conhecida, repetem-se sucessivamente os movimentos em direção à borda exterior, para gerar outra esfera. Cada uma delas é uma nova dimensão, um novo som na escala musical, uma nova cor na escala cromática. Assim vão se construindo 4 esferas, 5 esferas, 6 esferas e nesse momento se chega à 7ª e última esfera, com a qual se encerra o primeiro ciclo e se completa a semente da vida. Sete esferas, 7 dias da criação, 7 notas musicais, 7 cores espectrais. O coração tem 7 capas de músculos, 7 chakras, 7 sistemas de glândulas endócrinas. Esse padrão geométrico se repete infinitamente, é a base de tudo o que existe, e seguindo, a natureza faz crescer as flores, constrói 1, 2, 4, 8 células primárias, o corpo humano ou as galáxias. Ao expandir-se como uma eterna espiral, vai gerando novas esferas, e na terceira volta, completam-se as 19 esferas que formam a flor da vida. Este padrão geométrico toma a forma de uma flor e é ao mesmo tempo um processo eterno.
contém as harmonias musicais, as escalas de luz, os padrões de crescimento dos tecidos vivos. Cada esfera tem a mesma potência de desenvolvimento que a esfera original, dando assim à flor da vida lugar ao fruto da vida que gera sua própria flor. Cada esfera guarda em seu interior os cinco sólidos platônicos: a união da energia masculina e feminina, a reta e a curva, as duas matrizes geométricas que são a base da realidade existente. Os sólidos platônicos equiangulares e equiláteros conectam os centros de todas as esferas. Assim aparece o tetraedro, o cubo, o octaedro, o icosaedro e o dodecaedro. São símbolos da inseparável relação entre as partes e a totalidade. Formam um princípio de unidade para toda a geometria das formas existentes, apesar de sua diversidade. Padrões, formas e estruturas que existem na natureza. Da menor partícula a expressões reconhecíveis ao olho humano até o imenso universo. Tudo segue um arquétipo geométrico que nos revela a natureza de cada forma. A flor da vida revela que tudo está conectado, é inseparável e único. Nos lembra a nossa relação com a totalidade e nos permite compreender as bases sagradas de toda a criação. Com ela, os sacerdotes da escola de Horus ensinavam o respirar da totalidade. O que é Deus e como diversifica a sua consciência através da nossa vida.